O poder local é um exercício de política extraordinário que nos concede o privilégio e a responsabilidade de trabalhar em prol das comunidades em que nos inserimos. Este é um exercício que requer resiliência e perseverança, muito particularmente em momentos complexos como o que agora atravessamos e em que o poder local constituiu muitas vezes a primeira linha de resposta às necessidades evidenciadas pelas populações. O processo autárquico culmina com o momento eleitoral, é um processo de balanço do trabalho realizado e é também um momento em que os intervenientes, quer sejam partidos políticos ou movimentos independentes, definem aqueles que assumirão as diferentes posições nos órgãos autárquicos, bem como as estratégias que orientarão o desenvolvimento dos territórios que pretendem liderar. No passado dia 13 de março, a Comissão Política do Partido Socialista de Baião deu mais um passo neste processo eleitoral, tendo aprovado, por unanimidade e em regime de voto secreto, a designação de Paulo Pereira como recandidato à presidência da Câmara Municipal de Baião. Em nova sessão da Comissão Política, a 9 de abril, os órgãos do Partido Socialista de Baião aprovaram também a designação daqueles que encabeçarão as listas às assembleias de freguesia. O balanço dos últimos quatro anos do trabalho desenvolvido pelo projeto do Partido Socialista de Baião, enquanto Executivo Municipal, é um balanço extremamente positivo. Compromissómetro, uma ferramenta digital que pode ser encontrada na página da Câmara Municipal de Baião, é possível constatar uma taxa de execução de 97% do programa eleitoral apresentado para este mandato, entre compromissos já executados e outros que se encontram atualmente em fase de execução. Além de honrarmos os compromissos inicialmente previstos, foi também possível ir além em alguns casos, sendo exemplo disso a construção do Centro de Recolha Oficial de Animais, em colaboração com o município de Rezende, e o lançamento de uma campanha de esterilização de cães e gatos destinada a famílias carenciadas. A aposta na educação é também uma marca clara deste executivo, uma das mais relevantes, sendo disso exemplo, as recentes notícias que nos relatam a requalificação das escolas-sede dos agrupamentos de Aris e também do agrupamento de Sudeste de Baião, orçadas em cerca de 900 mil euros. O OPJ Baião é também exemplo de uma iniciativa que junta a educação para a participação cívica e a juventude, tendo resultado num conjunto de seis projetos que estão agora em fase de votação na página da Câmara Municipal de Baião. Por fim, recordo também a valorização dos recursos endógenos, que tem sido uma marca deste Executivo Camarário. Patente na recente notícia da construção do Parque Urbano na Vila de Baião, que permitirá não só aos residentes, mas também àqueles que nos visitam, usufruírem de um espaço de lazer, também com as condições ideais para a prática desportiva e que terá ainda uma área destinada à construção de habitações, nomeadamente em jovens em regime de primeira habitação. Estamos neste momento a preparar os compromissos com que nos apresentaremos aos baionenses nas próximas eleições autárquicas. Neste processo, Gostaríamos de poder contar com todos, não só os militantes e simpatizantes do Partido Socialista de Baião, mas também com toda a sociedade civil. Baião é hoje, como sempre, o nosso maior compromisso.